Depois perguntam por que a faxina não rende. Por que a gente demora tanto para limpar uma casa? Ó, ó quem chegou aqui. Alguém quer esse balde, gente? Fala não, Má. Fala lá, ó. Mostra lá. Fala não, não. Não, não. Fala lá pro tio. Não, não, tio. Como é que é? Fala pro tio. Como não, é que não, é? Não, não, não. Mostra pro tio. Fala lá, então mostra pro tio. Não, não. Não, não. Mostra pro tio, ó. Fala pro tio, ó. Fala pro tio. Não, não. Fala pro tio, ó. Não, não. Não, não. Quer ir dentro do balde. Você quer ir dentro do balde de novo? Bateu a cabeça, gente. Você bateu a cabeça? Ih, gente. Tá dando tchau. Gente, ela só dá tchau pra mãe dela. Ela vem aqui, ela não quer ir embora. Ela vem aqui e já me dá tchau. Fala pra sua mãe, ó. Não, tchau. Vamos embora. Você vai embora? Vamos embora, sim. Vai embora pra mamãe. Vem, vamos embora. Vamos embora, sim. Fala pra mãe. Não, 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 não. Fala pra sua mãe. Então fala pra mãe. Não, não. Não, não. Vamos embora, sim. Vamos. Vamos embora. Você vai embora. Vai morrer. Vamos embora, sim. Vamos. Vai embora, minha mãe. Vamos embora. Ó, a Lara vai embora agora. Vai embora, Lara. Vai. Xingou, hein? Ô, gente, o meu cachorro ali, que tava na mesinha da sala, né? De decoração, aquele preto. Alguém aqui quebrou, né? Acho que vocês já sabem que eu já mostrei. Quebrou a orelha e tal, e agora eu acabei de jogar fora, porque tava perigoso, né? A orelha dele às vezes esfarela, eu tenho medo. Mas já avisei que eu vou comprar outro e alguém não vai mexer, né? Não, não, ela não vai mexer mais, viu, gente? Você vai embora? Sim, sim. Ô, Lara, ó. Lara, vai embora. Vai embora, tua mãe. Vambora. Tchau, mãe. Tchau. Joga beijo pras meninas. Joga um beijo. Joga um beijo. Não. A Lara bateu a cabeça? Ai, bateu a cabeça. Vamos embora. Bateu a cabeça, gente. E ela machucou o pé. Machucou o pé? Vamos embora. Vamos. Dá tchau pra ti e vamos embora. Vamos embora, mãe. Vamos embora, sim. Não, não, não. Vamos embora, sim. Vamos. Vamos embora. Você vai ficar aí? Vai dormir aí hoje? Então tchau. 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 Vai dormir aí hoje? Então tchau. Dá tchau. Dorme aí, tá bom? Tchau, tchau. Amanhã eu venho. Tchau. Dá tchau pra mãe. You're the strong and wild type. A rush.
Galera, tô começando já a descer todas as coisas, ó. Daqui de dentro, eu acabei que nem mostrei pra vocês, mas já tirei pó de todas as coisas ali, sabe? O Robson tá passando um paninho na janela, lá nos batentes lá de fora pra mim. E aí aqui, ó, tá assim. Aqui só tem o capacete, né? Tem dois capacetes ali, preciso ver um lugar pra colocar eles. E ali, gente, é um aparelho de som. Acho que eu já mostrei pra vocês lá no Instagram. Que o irmão da minha tia emprestou pro Robson passar umas fitas cassete dele. É pro computador, um negócio assim. E ele precisa ir lá devolver, porque ele já usou. Então, aqui tá organizadinho. Aqui eu já vou colocar os tapetinhos e a toalha. Aqui é o quarto do Davi também, tudo organizado, tudo bonitinho. Ai, gente, que paz, né? Deixa eu pegar aqui uma toalha. Gente, até fechei a janela aqui por causa do sol. Aqui que o Robson tá passando o pano, sabe? Ó, tava cheio de poeira. Aí ele passou um pano ali pra mim, limpou, porque do resto a janela tava limpinha, sabe? E eu já tô fechando, porque essa hora começa a vir muito pernilongo. Já separei essas coisas aqui, ó, que eu vou pôr no banheiro do Davi e aquele lá no nosso banheiro. Prontinho, gente, ó, banheirinho limpo também. O banheiro eu não lavei hoje, eu fiz uma manutenção, porque ele tava limpinho, sabe? Aí eu só lavei mesmo a pia e o vaso, por isso que eu nem mostrei pra vocês, só fiz manutenção aqui. Tudo limpinho, cheirosinho, ó. E agora eu vou colocar as coisas lá do nosso banheiro. Vocês viram que eu nem troquei, né, roupa de cama, porque também tava limpa. Pronto, aqui também, ó, toalhinha limpa, toalha de banho, tudo cheirosinho, né, gente? Ai, que coisa boa. E agora aqui só falta eu descer o puffzinho ali e fechar a janela. Aqui. Gente, nesse calor não dá pra usar coberta, né? Aí o que que eu fiz? Aproveitei e lavei tudo meus edredom que tava sujo, já guardei ele no guarda-roupa. Tapete também tá ali, ó, enroladinho, lavado, porque com esse calor eu nem tô usando essas coisas. Olha aqui, ó, como é que ficou limpinho, gente. Ficou bem, bem limpinho. Isso daqui não é sujeira, tá? Isso daqui é da janela. No resto ficou tudo bem organizadinho. Agora eu vou lá no fundo colocar pano pra bater e lavar o corredor enquanto o Robson lava a área. A sala aqui também tá tudo em ordem já, ó. Tudo gostosinho. Deixei aquele tapete lá, porque é o tapete limpo que vai colocar lá fora a hora que acabar de lavar, sabe? E esse quadrinho, desci tudo, ó. Esse quadrinho aqui, gente, preciso arrumar. É o quadrinho que tá faltando lá. Vocês lembram quando quebrou, ó? Eu preciso dar um jeito de arrumar ele pra voltar pra parede. E esse outro aqui, sabe quando você enjoa dele? Você acha bonito tudo, mas não sabe mais onde pôr? Acho que eu vou ver se minha irmã quer. Deixa eu mostrar pra vocês, gente. Que o Robson tá lavando a área. Nossa vida, esse horário é tenso, porque é um sol aí, né? Que misericórdia. Nossa, ela é crítica, hein? Mas até que tá gostoso, né? Mexer na água. Água esse calorzão. Quente, gente, esses dias fez quantos graus? 40 e pouco. A água daqui da rua ferve. Sabe o que é ferver, gente? Sério, é ferver. Eu não tenho noção quantos graus, mas é muito, muito quente mesmo. Tem hora que não dá pra colocar a mão na água da rua. Ah, deve sair uns 30 graus. Por aí. Nossa, e eu vou... Posso deitar, amor? Deitar? Posso ir dormir um pouquinho? Vamos, vou deitar também. Vai nessa. Sei que não vai acabar essa área, não. Gente, minha vontade agora, ó. Ó, eu tenho até que fechar aqui, porque olha o solão, começa aqui. Minha vontade agora de deitar nesse sofá e assistir uma televisão. Mas, olha lá, o corredor ainda me espera. E só pra avisar que esse fogão tá fechado pra balanço hoje, viu? Never de comida. Gente, deixa eu aproveitar e falar uma coisa pra vocês. Porque teve uma lindona que perguntou aí pra mim. Dê esse kit aí, né? Eu lembro quando você ganhou. Sua tia ainda faz? Porque ela queria, acho que pra Natal, não sei, né? Pra presentear ou pra ela mesma. Mas a minha tia ainda faz, gente, ó. Tem o kit completo, né? Tanto guardanapo que eu coloco aqui. Tá um pouquinho amassado que vocês sabem que eu não passo nada. Capa do bujão. O meu avental também tá ali. Ela faz tudo isso daí. Vou deixar o Instagram dela aqui passando, mas só chamar ela. Agora, final de ano, gente, tem muita coisa linda. Vai lá na página dela, confere, dá pra vocês pedirem. E vê com ela pra ela poder enviar pra vocês através de correio, tá bom?
Gente, toda vez que eu lavo aqui o corredor, sempre surge dúvida. De onde fica a sua máquina de lavar? Gente, ó, saiu lá da cozinha, tem esse corredor, o tanque, e aqui fica a máquina de lavar. Aqui tem uma toalha de mesa que eu trouxe pra cá pra pôr na máquina, e o pano do sofá, sabe, a mantinha. Mas primeiro, vou aproveitar que a máquina já tá suja, vou colocar os panos de chão, de tirar pó, tudo pra poder lavar, sabe? Depois eu lavo a máquina e lavo essas coisas. E aqui fica assim, ó. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Então aqui do tanque, vindo do corredor. Aí aqui tem essa voltinha, né? Fica mal as coisas ali. Ergui o aspirador de pó, porque... pra não molhar, né? E só, agora é só esperar secar. E acabei. Graças a Deus, gente. Vou tomar um banho, que eu tô acabada. Thank you.